Bom dia, amigos. Hoje, nosso adorado mestre e mentor Peter Drucker fala sobre a lição essencial e que é desenvolvermos a capacidade de desapegarmo-nos de tudo o que não faz mais sentido, de tudo que perdeu a razão de ser. Não se acumula inutilidades impunemente. Sempre mais que importante liberarmos espaço em nossas cabeças e corações para recebermos. Com emoção, felicidade e prestando todas as homenagens e sempre para recebermos o novo. Nosso adorado mestre repetia a exaustão que, aspas, apenas preparar-se para o amanhã é insuficiente. Comece descartando tudo que não faz mais sentido, que não é produtivo e que definitivamente em nada contribui para os objetivos. Eu vou repetir. Apenas preparar-se para o amanhã é insuficiente. Comece descartando tudo que não faz mais sentido, que não é produtivo e que definitivamente em nada contribui para os objetivos. Agora eu pergunto para vocês, como é a relação de vocês em termos de desapego? E tenho que fazer uma confissão, a minha, sobre determinadas coisas, objetos, registros, recordações e lembranças, é péssima. Dificuldade imensa de desapegar-me, mas faz parte. Bom dia e até amanhã.